Boa noite, pessoal. Boa noite, galera do YouTube. Boa noite a todos os seguidores. Mais uma noite de rolê aqui em Goiânia. Estamos aqui mais um dia, juntos, unidos, por uma só paixão. Mateusão de CRF 230. Puxando um pouco mais devagar pra galera não ficar pra trás. Quando é muita gente assim, sempre fica muito pra trás. O rolê tá assim. Várias motos.
Pera, vamos.